Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Félix, trazendo pra vocês mais um vídeo no canal. Dessa vez vamos trazer o quê? O joguito da Blizzard, o MOBA deles. Tá no beta ainda, tá em desenvolvimento o jogo, né? Heroes of the Storm. Já tem um cadinho de ouro aqui. Vamos começar falando aqui sobre algumas coisas. Vamos ver o que eu acho aqui que eu posso estar falando. Já vi que vai ser difícil de jogar. O joguinho acho que é meio pesado. Tá baixando alguma coisa que eu não sei o que é. Aqui, informações sobre o herói. Vamos começar aqui falando sobre uma diferença notável. Primeiro que para você escolher a sua partida aqui, você não simplesmente escolhe o tipo de partida. Depois você encontrar, você discute com no chat o povo qual é a lane que todo mundo vai tomar. Isso é muito chato nos outros jogos famosos de MOBA, porque você entra querendo jogar, vamos supor, com algum tipo de personagem que você ainda está aprendendo a jogar, e simplesmente você tem que ficar implorando pros caras, e tem cara que fala, não, eu quero mid é meu. E tem os caras deixando Ctrl C ainda, aí na hora que você entra lá, você já vê no chat andando mid. Isso é uma merda, isso é horrível, eu sempre odiei MOBA por causa disso. Sempre achei um jogo fantástico, muito legal, o estilo de jogo, mas não consegui jogar por causa disso, eu ficava muito puto com isso. Heroes of the Storm é muito legal por causa disso, o modo normal de jogo dele é assim, você escolhe seu personagem e manda procurar uma partida, e o jogo acha a partida pra você. Pronto, acabou. Você não tem problemas mais. Ninguém vai chorar porque você veio com tal personagem. Pelo menos até agora ninguém chorou. Outra coisa. Tem o ouro, né, que é o dinheiro do jogo. Tem o cash também, que é um jogo gratuito. Os visuais aqui. Esses custam dinheiro. Mas tem o visual que é por ouro. Então, meu, isso é muito bacana. Você pode comprar com o dinheiro do jogo, in-game, algumas skins, não são todas, mas são algumas, e são bacanas, olha a diferença. Essa aqui, skin aqui é muito bacana. Tem montaria no jogo, isso também é legal. Tem as por cash e tem as por ourinho aqui, dinheiro do jogo. Eu desbloqueei essa aqui, eu tô usando ela. Iconic Boneta! Que gay! Vou usar esse aqui que é mais másculo. Informações do herói. Beleza. Seguinte. A diferença dos outros MOBAs é que a maioria, como Strife, League of Legends, Dota, toda vez que você mata um monstro, você adquire experiência para você e seu parceiro se estiver na lane. Para quem estiver na lane vai dividir a experiência para vocês. No Heroes of the Storm você ganha experiência pro grupo. Então quando alguém passa de nível, o seu grupo inteiro passa de nível. Isso é bacana. Você não compra itens na base. Então como é que meu personagem... Como é que eu faço minha build? É com talentos. Toda vez que você passa de nível, você desbloqueia um talento. Aí você vai lá e escolhe o tipo de talento. Né? E outra coisa, não tem só o nível lá. Porque nos outros jogos normalmente você tem seu nível de invocador. No caso do League of Legends. E tem o seu nível in-game do personagem, que vai do 1 ao 18. Aqui tem o nível in-game do grupo. Mas fora tem o seu nível do personagem e o seu nível de invocador. Tá? O nível de personagem é legal porque desbloqueia novos talentos para você usar dentro das partidas. Então como meu personagem aqui é fraquinho, então isso que é legal, você desbloqueia o personagem, só não desbloqueia ele, fica jogando, ele já tem tudo dele. Não. Você tem que desbloquear o personagem e jogar com ele bastante e desbloquear os níveis dele, até chegar ao nível máximo do personagem, para você conseguir desbloquear tudo do personagem e para você descobrir todo o potencial dele. Ultimate não é só uma, por exemplo aqui, esse personagem tem 2 ultimates. No meio da partida eu vou escolher qual tipo de ultimate, isso que é legal. Esses são os talentos desbloqueáveis.
as habilidades, que são as 4 habilidades lá, do Q, W e R. Isso já é padrão. Vamos mudar o herói. Esse meu herói aqui tá no nível 4? Ou sou eu que tô no nível 4? Eu não sei onde mostra o nível do herói. É, aqui em cima é o nível do herói. Nossa, eu tava com ela, não está desbloqueada. Eu gostei muito desse personagem. É tipo a Ashe deles. Muito legal. Dos outros personagens meus estão no nível 1. Eu joguei um pouquinho com esse aqui, que é o jogo. Ele faz você começar a jogar com ele. Isso é muito bacana. Eu quero desbloquear esse personagem. Eu vou aproveitar que ele tá na friaca. Eu não sei jogar com ele, eu vou arriscar jogar com ele, gente. O Tyrael, que é o anjo do Diablo. A última vez que eu joguei o Diablo tava de graça. Cadê o Diablo? Cadê o Diablo? Diablo, cadê você? Ah, sou o Diablo. O Diablo eu achava mais legalzinho. Acho que eles mudaram no Heroes of the Storm. Vou jogar com o Tyrael, aproveitar. O ajuste de contas está chegando. Pera aí, cancela, tio. Não é pra jogar agora. Tem os modos de jogo, né? Modo treino, cooperativo, partida rápida, liga heróica, equipe da liga e personalizada. Beleza? Era só isso que eu queria mostrar. Vamos ver as skins dele. Essa skin aqui, ó, que custa 10 mil ourinhos do jogo. Ó, bacana, hein? Bacana, hein? Nossa, que baitola. Ó, hein? Essa é do mal, hein? Ah, legal que você pode mudar a cor, né? E você sobe de nível e você pode trocar a cor. Nossa, velho, isso é muito da hora. Ó, bacana isso aqui. Nossa, essa ficou do mal. Deixar ele usando o cavalinho? É, vamos deixar ele usar o cavalinho, porque cavalinho é mais homem, mais do bem. Ele é um anjo, o anjo é do bem. Eu não sei se ele é do bem no Diablo, mas ele é do bem. Vamos jogar uma partida. Quem quiser me adicionar, meu nick aqui no Heroes of the Storm é Felix Blader, com F e o B maiúsculo. Às vezes pode demorar um pouquinho. Ah, meu nível de jogador aqui é 5. Aqui é o tanto que eu joguei com cada herói e tal. Isso é legal. Toda vez que você faz passe de nível você ganha ouro. Tem as recompensas das conquistas, você ganha ouro. Tem missão diária. Tem muita coisa. Aí, achou. O legal é que os objetivos aqui também é esse legal. Você pode pegar uns crâniozinhos lá, que nem tá aqui, ó, dos seus mortos, escolha os crânios para propriedade do seu golem. Você pode fazer um golem no meio da batalha para ele poder ajudar as suas tropas. A batalha começa. 4, 2, 1. Eu nem escolhi aqui. Vamos ver. Ao morrer, conceda um escudo a um aliado próximo. Cara, eu nem sei. Aumenta o dano do poder. Aumenta desse dano aí. Ah, tem uns objetivos no meio do esquema aqui. Claro. O problema é quando você não sabe jogar como personagem. Isso foge tudo. Finalmente. Vamos lá pra cima, porque eu não sei. Vai, tela. Ih, vai dar ruim pra nós. Mata a gente. Ótima. Continue assim. Vá ter uma fonte criativa antes que você sangre até morrer.
As minas logo se abrirão. Dá um gank, vamos dar um gank. Logo os mortos-vivos despertarão. Right. Vamos de cavalo. Sem demora. Vamos, tio, me ajuda aí. Ótima. Escolha um caminho. Uma fonte curativa antes que você sangre até morrer. Mantenha-se firme. Ataques básicos me curam. Isso que eu quero. A eternidade. Sério, que é um gank X1 com ninguém. Eu estou morrendo. A eternidade desaguarda. Tá rolando a treta e eu lá. Ah, eu cheguei, eu fudi tudo mesmo, mano. Porque eu sou foda. Muito obrigado. Quem disse que eu quero? Continue assim. E a gente vai fazer o gol, né? Eu tanco, gente, porque eu sou foda. Eu nem sei o que tá acontecendo. Pedra de retorno. O B usa pedra de retorno igual nos jogos convencionais. Ó, o golem aqui se formando. Já pra você se formar logo. Ataques básicos reduzem tempo de chegar as habilidades. Seu golem é mais forte que o golem do inimigo. É, mais forte porque eu sou foda, meu filho. Ela tem o mesmo esquema aqui. Soladinho, soladinho. Ah, fugiu. Ah, as torres ficam sem munição. Isso é muito da hora. Essa barrinha aqui embaixo é munição. Você tem que aproveitar quando elas estão sem munição para atacar. Vamos, tio, vamos. Escolha um talento. Realmente. Ué. O que ele faz? Beleza. Ô WhatsApp, deixa eu gravar o WhatsApp. Ninguém quer escutar seu barulhinho não.
útil. Vou me fuder se eu ficar aqui. Vambora. Como é que tá lá embaixo? Ah, já terminei. Já... Vou lá embaixo. Sem demora. Acho que eles estão com um pouquinho de dificuldade aqui. Onde que era que pingava? Eu não lembro. Opa, errei. Eu devo agir. Vamos tomar um acampamento mercenário. Vamos lá então. Tem os mercenários que eles te ajudam. Segura as pontas aí, gente. Aí. Vamos tomar um acampamento mercenário. Tá, não entendi. Malditos retornarão em breve. Os malditos esperam. Vamos lutar. Ai, eu vou fugir. O Void não. Escolha um talento. Ótima cura. Continue assim. Esse aqui, vai. Mantenha-se firme. Gente, eu vou morrer. Chapava alguém me ajudar. Seu massacre terminou. Seus inimigos sucumbem diante de você. Muito obrigado pela ajuda. Todo mundo aqui do lado e... Tá de boa. Ossos do ofício. Como é que tá a treta? Vamos ver. Mata essa porcaria. Gente, vocês estão em 3 aí, mata. Surge neste mundo. Nossa. Meu, só o cara voltou. Sem demora. Bastilha destruída. É chegada a hora do retorno dos meus golems. Vou lá pro outro lado, lá pra cima. Porque não vai dar tempo mesmo de ajudar. Nosso tempo é curto. Vai, Tirael, corre, Tirael. A invocação está completa. Seu golem é mais forte que o Godin. Entendi. Escolha um talento. Dano da justiça, aumenta o ataque após teleportar. Nananã. Interessante. Eu não acho interessante não. Eu devo agir. Vamos ver. Meu, a aparência do jogo, o gráfico é tudo muito bem feito.
Caraca, aí. Detalhe, eu tô avançando aqui, o bagulho tá tudo fodido. Ah. Oxi! Gente, não me deixa sozinho não. Caralho, pessoal, isso foi muito ruim, BR. Você é meu! Aê! Mais um! Aê! Mato todo mundo, meu filho. Ah, você quer também? Então vem, então. Inimigos sucumbiram diante do seu poder. Já era, tio. É GG. É CC. Velho, esse jogo é muito foda. Acho que eu vou fazer muito mais partidas disso aqui. Tipo assim, se você não souber jogar que nem eu não sabia jogar com o personagem, se dá uma lida rápida assim, já aprende, não é muito difícil. Oh, subi de nível. Uma missão diária. Desbloqueei uma habilidade heróica, tá vendo? Tem a experiência do jogador e a experiência do personagem. Aí você ganha quantidade de ouro. A quantidade de ouro por vencer é uma merda. Ó, ganhei 10. Mas por desbloquear... Opa, até recompensa de jogador beta. Um retrato? Tá bom, velho. Só para replay, provavelmente ele vai ter, né? Então vamos lá. Disponível no beta, progresso do herói, recompensas, missões diárias. Acho que é por aqui, ó, só que tá disponível no beta. Então acho que eu não posso mudar meu retrato ainda. Ah, posso sim, tá ali. Vou colocar um belezinho de beta. Só pra mostrar que eu sou foda. Que eu joguei esse joguito antes de vocês. Pessoal, era isso que eu queria mostrar pra vocês. O jogo é muito foda, é muito bom, é diferente de todos os outros MOBAs. Eu fiquei um pouco apreensivo quando a Blizzard anunciou esse jogo, mas eu fiquei muito feliz quando eu joguei. É muito diferente, visualmente falando ele é muito bom. Ele tem uma interface própria dele, não lembra nenhum outro jogo. É muito bacana. É sem palavras. De MOBA ele só tem o nome, porque é outro jogo. Os MOBAs normalmente são todos iguais, não muda muita coisa. Muda que um você tem que voltar na base para comprar, outros você não precisa. Então, isso é muito legal, eu achei muito foda o jogo. E só acho que eles têm que melhorar um pouquinho como ganhar ouro aqui, tá? Isso aqui, sim, indiscutível. Pra mim é uma merda o jeito desse, é só com desconquista. Fora isso, o jogo tá perfect. O jogo é muito bom. E é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, gostou do jogo, joga lá. Me adiciona e pra gente jogar junto. Aprender junto esse joguinho bom. Agora, se você gostou do vídeo, dá aquele joinha. Comente aqui embaixo para saber se você gostou do vídeo. Comenta, dá uma crítica construtiva. Isso vai ser muito legal para mim. Vai me ajudar, vai dar um feedback muito bom. Compartilhe nas redes sociais. Favorita o vídeo, é claro. Compartilhe nas redes sociais. E se tem um amigo que gosta de Heroes of the Storm, ou gosta de MOBA, qualquer outro tipo de jogo que tem aqui no canal, mostra pra ele o canal. Isso vai me ajudar pra caramba, tá? Falou e até a próxima. Fui!